Atotende besikliutan progresu institusan polisia nasional Timor-Leste PNIDEL, Presidente Republika José Ramos Horta, visita kuartir zeral iha kekoli diri. Sexta-feira semana netu kusia dader oras Timor-Leste, Presidente Republika José Ramos Horta samain iha kuartel zeral PNIDEL kai koli diri, simu direi tehusi Tenente General Falur Ratelaik, no Comandante Zeral PNIDEL, presensa sefi estadune, ato observa direi te servisu. No haremos equipamentos e a área Polícia Nacional Timor-Leste, PNTL, yang, no visita o Centro Integrado de Gestão de Informação e da Investigação Crime Organizado. E a tempo, Hanesan, visitamos edifício CCTV PNTL, nebe montona no município Bobonaro, Baucau, no Dili. Presidente da República José Ramos Horta Hatete, a foi em halau visita o equipamento Sira, descobre equipamento balun dia, no balun la funciona. Mas que não é, se festado aprecia PNTL, e a Timor-Leste toma, também a tinancia e alarm, PNTL aumenta tão ona capacidade. Equipamento de exposição, explicação, balun dia, balun mulher, balun la funciona, balun antigo, não é? E parabéns a ser todo. A capacidade de PNTL e a tinta de Santelara aumenta de época. Se festado mas o sub-membro polícia feto Sira, a tua esforço an, num efeito mas bela assume cargo comandante. Tamba durante o conante nan rua Noluona, se dá o que ia comandante geral PNTL, neve mai o si feto. Reportagem Selfiana Kait Domingues Amaral, Televisão Timor Post.